A bola ali com o goleiro Nicolas. Fez o lançamento na frente buscando o Diego Lorenzi. A bola com o Hulk, mas perdeu. A bola ali com o Daniel Corsa. Ele fez o chute de fora da área na mão do goleiro Nicolas. Que fez de cabeça ali. Tem condições. O Lina ainda pode fazer o gol. Driblou o goleiro. Bateu e fez o gol. Gol! Do Ferroviário do Ceará. Deu cruzamento. Voltou a bola ali com a esquerdinha. Fez o cruzamento ali no segundo pau, chegou de cabeça e a bola foi pra fora. E não tinha impedimento. Bateu ali o Diego, a bola no segundo pau e subiu de cabeça a bola na rede pelo lado de fora. Quase. Tsunami, ele fez o passe pro Tsunami, Tsunami tentou passar, a bola foi derrubada, não. O árbitro mandou seguir, a bola fica com a equipe do Manaus, recuperou ali o Tsunami. Do Manaus, Hamilton, o artilheiro. Games também caminhando a sua classificação, o Fortaleza. Mateuzinho cruzou, Hamilton de cabeça, a bola saiu. Tiro de meta para a equipe do Fessus. Márcio Passos tentou o passe ali por Edivan. Edivan dominou a bola, fez o cruzamento ali, Hamilton de cabeça. E a bola foi para fora. Tocou pro Tsunami, o Tsunami fez o cruzamento buscando o Hamilton, a bola vai passando, chegou com o Rossini bateu, defendeu o goleiro, o Rossini perdeu a oportunidade, mas foi uma boa defesa do Nicolas, o cruzamento de novo pro Hamilton de cabeça, e a bola sai. Daniel Costa dominou, não tem impedimento, ele tocou pro Hamilton, Hamilton dominou a bola, ele vai fazer o cruzamento ali, a bola buscando o Rossini dominou, fez o chute, a bola cruzada, passa na frente do gol. Deu o passe ali pro lateral, lateral entrou na área, pode fazer o gol, ele demorou muito, tocou para trás, tirou o Patrick. E evitou. Lava a esquerdinha. Tocou a bola aqui com o Diego Lorenzi. Lorenzi tocou a bola no meio. Ali pro Adriano Paulista. Arriscou o chute. Pisou na bola ali o David. A bola recuperada ali pelo Janeiro do Rodrigo Fumaça. Vai fazer o cruzamento. A bola ficou no meio do caminho pro David. Subiu ali o Hamilton de cabeça. Na trave. A bola voltou. Jandi. A bola ficou ali com o Vitor Xavier. A bola vai ali com o Kaique chutou de fora da área, defendeu o goleiro Jonathan. Vai pro ataque ali, deu o passe pro Tsunami, tem liberdade, pode fazer o cruzamento, cruzou por baixo, a bola chegou, Daniel Costa dominou, bateu forte, defendeu! Daniel Costa, lá vai o Daniel Costa, ele vai pra frente, ele não tem pra quem tocar, ele abre ali com o Jandi. Jandi dominou a bola do outro lado, tocou ali, o Tsunami fez o cruzamento no segundo pau, tirou o goleiro Nico. Dominou ali a equipe do Ferroviário, chutou de fora da área, defendeu o goleiro Jonathan. Me dominou no meio, peito ali o Gilson. O Gilson tocou e o árbitro vai encerrar o jogo aqui na Arena da Amazônia. Campeonato.